the half of you should know me, right? Other half a replica. This is going down for real. Fala galera, beleza? Quem fala é o Elson, trazendo mais um vídeo pra vocês. E galera, dessa vez eu tô trazendo um aplicativo muito legal. O nome dele é NoRoot. Eu tenho certeza de que quando você está jogando qualquer jogo aí, ele aparece alguns anúncios pra você comprar ou baixar algum aplicativo, não é? Então com esse aplicativo aqui, NoRoot, você vai estar desativando todos os anúncios dos jogos e aplicativos que você tem aí. Então, primeiramente, você vai baixar ele na descrição, direto da Play Store. Você vai abrir ele aqui, ó. Você vai abrir ele aqui. Aqui é a interface dele, você vai apertar aqui em iniciar. Pronto, já vai ter iniciado tudo aqui no seu celular. Aí você vai vir aqui nessa terceira opção, aplicativos. Pronto, depois que você tem entrado aqui em aplicativos, você vai marcar aqui, ó, o aplicativo que você quer. Eu quero o Chrome, então você vai estar marcando aqui essas duas opções. Você marca e depois marca de novo. Vai ficar esse. Pronto, depois daqui, todos os anúncios do Chrome vai estar desativado, beleza? Então depois de você ter feito isso, você já pode estar voltando aí. Beleza, galera? O vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Fui!